Boa noite a todos. Eu sou Simone Simeão da Fujiprote e gostaria de iniciar fazendo uma pergunta. Você sabe por que o mercado plant-based tornou-se uma tendência mundial? A resposta é a seguinte: segundo pesquisas, pessoas adultas com idade de até 30 anos se declaram fortemente preocupadas com os impactos negativos no meio ambiente, com os maus tratos aos animais e com a saúde. Nesse sentido, 70% das doenças modernas são causadas pelo consumo de proteína animal, 18% do efeito estufa vem da pecuária e 80% do desmatamento vem da criação de pastos. 6 a cada 10 consumidores da geração Y dizem que compram mais de empresas sustentáveis. E aí está nosso valor agregado, né? Nós nos identificamos com o conceito ESG. Estamos alinhados com alguns ODS, como saúde e bem-estar, ação contra a mudança global do clima, entre outros. Nossa solução é uma biomassa fúngica feita em laboratório, para ser usada como insumo de alimentos. Na produção do nosso hambúrguer, por exemplo, comparado com hambúrguer de proteína animal, são gastos 99% a menos de água, 93% menos terra, são emitidos 90% menos gases no meio ambiente e utilizado 46% menos energia. Fazendo um comparativo de produção entre os dois tipos de hambúrguer, no bovino o custo é de 81 centavos, no nosso é de 68 centavos. No primeiro o markup é de 279,7% e o nosso é de 175,3%. Além disso, tem a emissão de gases de estufa, que no hambúrguer animal são emitidos 3,7 ppm e no nosso 0,38, sem falar no, na quantidade de colesterol. O nosso é zero. Nosso público-alvo é formado por pessoas veganas, vegetarianas e flexitarianas. Nossa persona é a mulher da geração Y. O mercado plant-based no mundo vem crescendo fortemente. No Brasil, por exemplo, ele cresce 14% ao ano. Em Portugal, quadruplicou nos últimos 10 anos. O Brasil, em 2020, movimentou em torno de 82,8 milhões de dólares. Estima-se que em 2025 esse valor vai chegar a mais de 131 milhões. Já o Mundial, em 2019, movimentou quase 10 bilhões de dólares e, em 2030, a expectativa é de que movimente mais de 25 bilhões. E de que em Portugal, em 2030 também, 65% da população será flexitariana. Nosso modelo de negócio é o B2B2C, nós iremos fornecer a empresas processadoras de alimentos nossa biomassa. Essas são algumas empresas concorrentes nossas. Nosso valor competitivo está no preço. Nós conseguimos entregar uma solução com qualidade, com alta qualidade competitiva e com preço abaixo dos concorrentes. Esses são alguns dos nossos parceiros no Brasil e em Portugal: Universidade Federal de Pernambuco, SEBRAE, Instituto Politécnico Setúbal, entre outros. Fizemos uma linha do tempo de 2021 a 2022, onde no primeiro momento foi feita a pesquisa de mercado, a modelagem de negócio, a prova de conceito. Atualmente nós estamos fazendo a infraestrutura, ajuste de infraestrutura, né? Fazendo a projeção financeira, já foi feita, e estamos fazendo, trabalhando na prototipagem e no aporte financeiro, na busca de recursos financeiros. Nós calculamos que vamos terminar essa etapa nos próximos 3 meses. O próximo passo será a produção em escala semi-industrial. Nossa prova de conceito, nós tivemos um resultado bastante positivo, onde não só no que diz respeito ao sabor do hambúrguer, à qualidade, mas também na expectativa de aumento de consumo, caso esse hambúrguer seja mais nutritivo, e também no que se refere à abertura para experimentar novas marcas. Nosso status em Portugal, estamos em início de incubação, fazendo alguns ajustes para uso do laboratório de lá e fazendo avaliação do mercado in loco. No Brasil, estamos fazendo ajustes no nosso laboratório para a produção do MVP. Na nossa projeção financeira, aí fizemos o gráfico 2022 a 2025, onde em azul nós temos a receita, né, e em vermelho o lucro líquido. A receita indo de 15 mil a 3 milhões e 570 e pouco, e o lucro líquido, aliás, a receita de 92 mil, e o lucro líquido de 15 mil a 1 milhão 778. Esse é o nosso time, formado pelo CEO Alexandre Libani, que além de CEO é responsável técnico em Portugal e faz a gestão financeira, Carlos Henderson, que faz a gestão tecnológica, eu, Simone Domingos, sou CBO, faço a gestão de pessoas, de comunicação
e de Negócios, e Carlo Valeriano é responsável técnico no Brasil.